filmar, hein? Tá do outro lado, Luciana. Animal, hein? O bagulho é frenético. Gravando? Eu tô gravando, fica quieto. Grava a minha voz. Pro YouTube. Thank you.
Será que tem mais um, o Fortão? Tem, mano. Custou 800 pau cada bomba. Quanto? 800 reais. Acabou, meu, vai ter mais um? Eu acho que acabou já, meu. Já deu 5 já. É, então já foi. Isso aí é tiro, hein, mano. Mas cada um tira ali no terreno ali.